Conversa com meu povo. Discernir a própria vocação. Durante o mês de agosto, a Igreja, todos os anos no Brasil, dedica suas reflexões e também a sua oração para o tema das vocações. Tenho insistido a partir de uma afirmação de São João Paulo II, em várias circunstâncias, quando posso falar sobre o assunto, que não existe cristão sem vocação. Todos nós temos um olhar pessoal de Deus que se chama vocação. Vocare quer dizer chamar. Significa uma disposição de diálogo entre Deus e cada pessoa humana. Um diálogo que suscita algo que se chama discernimento. E tento indicar algumas coisas que ajudem especialmente as crianças, os adolescentes e os jovens no discernimento da própria vocação. Indicações que servem também para as pessoas que já vivem na sua vocação previamente definida. Quem é pai ou mãe de família, quem é sacerdote, religioso, religiosa, pessoa consagrada numa comunidade. Outras formas de entrega a Deus, a vocação de catequistas, todos esses lugares importantes na Igreja têm um grande significado. Recordar as origens da nossa própria vocação pode contribuir muito para que nós também ajudemos as outras pessoas a descobrirem o próprio caminho. Para discernir a própria vocação. Nós todos fomos, em nossa vida, de alguma forma, ajudados por alguém. Eu recordo sacerdotes, catequistas, pessoas de minha família que me ajudaram para eu discernir a minha própria vocação. Eu parto dos modelos, das referências que nós temos na vida. As pessoas que nos indicaram, não tanto com as suas falas, mas muito mais com a sua própria vida, a fim de nós descobrirmos os passos a serem dados em nossa existência. Modelos, referências, pessoas que foram exemplos para nós. É bom recordar que a Igreja tem uma graça especial, que é oferecer como modelos, os santos e santas, pessoas que em diversas circunstâncias, idades e formas de vida, conseguiram responder ao chamado de Deus. Referências. Referências positivas contribuem para as pessoas descobrirem a própria vocação. Seu jeito de viver faz com que as pessoas tenham vontade de seguir. Uma vez perguntaram a Chiara Lubi, que é a fundadora do Movimento dos Focolares, como fazia para acompanhar tanta gente. A resposta dela foi pontual e muito forte. Ela disse: eu não sigo ninguém, eu não acompanho ninguém. Eu vou atrás de Jesus Cristo e as outras pessoas acompanham. Quem segue Jesus Cristo necessariamente trará atrás de si muitas pessoas que desejarão viver da mesma forma que essa pessoa viveu. Por falar em exemplo, em modelos, devo referir-me de forma muito especial ao ambiente familiar. Quantas vezes foi feita uma pergunta a crianças, adolescentes e jovens: o que você quer ser na vida? Que profissão você quer ter? Mas eu quero colocar no coração dos pais e mães que em algum momento na sua vida e na vida de sua família, vocês venham a apresentar aos seus filhos e filhas uma pergunta: o que Deus quer de você? Você já procurou fazer essa pergunta? O que Deus espera de você?
qual é a vontade de Deus para a sua vida. Nosso Senhor pode fazer revelações extraordinárias, sem dúvida alguma, mas não é o caminho comum. O caminho costumeiro de Deus agir passa através do discernimento dos acontecimentos, passa pela busca contínua da verdade, busca da vontade de Deus, busca de uma resposta a esta pergunta: o que Deus quer de mim para a minha vida? Se é importante a família, importantíssima é a comunidade cristã. Quando desde pequenos, meninos e meninas, crianças e depois adolescentes e jovens, encontram a sua referência numa comunidade paroquial, nos grupos, nos movimentos, começando da catequese, mais essas pessoas, na idade em que se encontrarem, mais essas pessoas descobrirão o sentido do chamado de Deus, do chamado profundo de nosso Senhor. Na família ou no ambiente eclesial, cabe a nós que já percorremos uma estrada mais longa criar um ambiente necessário para alguns valores serem bem desenvolvidos. Exemplos: a sinceridade, a abertura de alma, a verdade, a capacidade de nos doarmos para servir aos outros. Quem nunca saiu de si para ir ao encontro dos outros, quem nunca saiu do seu próprio comodismo para ir visitar um doente, para visitar um preso, para visitar uma pessoa idosa, quem nunca fez a experiência da caridade, essa pessoa dificilmente vai identificar um chamado, porque o chamado existe, mas ela vai com dificuldade identificar justamente porque não fez experiências de valores consistentes que podem e devem ser desenvolvidos no seio da própria família e no ambiente no qual as pessoas se encontram. O cultivo de valores consistentes. E aí eu penso na escola. Hoje as pessoas insistem muito que a formação nas escolas deve ser uma formação laica. Nós temos uma outra opção, as escolas católicas. E as escolas católicas, elas são confessionais, assim como confessionais são as escolas de outras igrejas cristãs. Então, nessas escolas que são confessionais, para nós as católicas, é claro que a profissão de fé, ela é verdadeira, os momentos celebrativos, a oração. Nesses dias, eu fui à Escola Salesiana do Trabalho, estava ali com o Padre Sadek, que é o diretor, e ele me contava justamente o ritmo que funciona ali na Escola Salesiana do Trabalho, tanto a parte de escola profissional como a escola estadual que funciona lá. É claro, a presença do sacerdote, os momentos de oração, o que eles chamam de bom dia, que é uma pequena meditação para começar o dia. Quando eu percorri todos aqueles ambientes e eu vi que ali existia sempre uma música cristã no ambiente, nos pátios, quando isso acontece, você percebe que as pessoas respiram um clima positivo, um clima de vida cristã, que não significa necessariamente pregação o tempo todo, porque nós damos testemunho de Jesus não só pela pregação, mas pelo jeito de nós vivermos, de nos amarmos mutuamente, o que garante a presença de Jesus, onde dois ou mais estão reunidos em seu nome. Discernir a própria vocação, questão de vida ou de morte. Não basta comer, descansar, trabalhar, estudar, divertir-se. Está faltando alguma coisa
na vida dos nossos adolescentes, das nossas crianças e dos nossos jovens. O que falta na sua vida, se você é jovem e me acompanha agora? O que falta na prática da sua família, se você é pai, mãe de família, ou professor, professora, ou catequista? Essa dimensão vocacional precisa entrar na prática do nosso dia a dia de família, de igreja, de paróquia, de movimentos eclesiais. Que o Espírito Santo, nesse mês de agosto, nos abra para sermos mais abertos a essa dimensão que é fundamental, sem a qual nós comprometemos a busca do rumo e do sentido legítimo para a nossa vida. Permaneça conosco, daqui a pouco estamos de volta. Conversa com meu povo. Caríssimo irmão, caríssima irmã, através do nosso WhatsApp e através da presença de nossas equipes nas paróquias, você pode mandar suas perguntas. O WhatsApp nosso é 98802-3444. É um caminho muito bonito de diálogo, de compartilhar as nossas preocupações, nosso desejo de acertar, para encontrar a forma adequada de vivermos como bons cristãos e darmos testemunho e ajudarmos as outras pessoas. Hoje, a segunda parte do nosso programa é diferente. O Papa Francisco, há pouco mais de um mês, fez uma visita no Hospital Bambino Gesù, Hospital Menino Jesus em Roma. E ali, ele teve uma conversa com as crianças. E eu quis trazer essas perguntas e a resposta que o Papa deu a cada uma delas, respostas dadas para crianças. Vamos lá. Uma menina chamada Luciana fez essa pergunta ao Papa: por que as crianças sofrem? O Papa Francisco responde: Luciana, a tua pergunta sobre as crianças que sofrem é importante e difícil. Não tenho uma resposta. Penso que é bom que essa pergunta fique aberta. Nem sequer Jesus deu uma resposta com palavras. Diante de alguns casos que aconteceram naquela época, de inocentes que tinham sofrido em circunstâncias trágicas, Jesus não fez uma pregação, um discurso teórico. Ele mostrou para nós o caminho para dar sentido também a essa experiência humana. Não explicou por que se sofre, mas suportando com amor o sofrimento, mostrou-nos por quem se sofre. Não por quê, mas por quem. Ele deu a sua vida por nós e com este dom, que tanto lhe custou, salvou-nos. E quem segue Jesus faz o mesmo. Mais do que procurar os porquês, vive cada dia por. Que beleza a resposta do Papa. Um outro menino de apelido Neco: qual o remédio para quem está em contato com o sofrimento? Diria só uma pequena coisa, Neco. E este remédio se pode aprender das crianças. Redescobrir todos os dias o valor da gratidão. Saber dizer obrigado. Ensinamos isto às crianças e depois nós adultos não o fazemos. Mas dizer obrigado, simplesmente por estarmos diante de uma pessoa, é um remédio contra a diminuição da esperança. E a falta de esperança é uma doença má e contagiosa. Dizer obrigado alimenta a esperança pela qual, como diz São Paulo, fomos salvos. A esperança é a gasolina da vida cristã, que nos faz ir para a frente todos os dias. Então, é bom viver como pessoas gratas, filhos de Deus,
simples e felizes, pequenos e jubilosos. Dora, uma menina que faz a pergunta: como ver a beleza nas pequenas coisas? Resposta do Papa Francisco. Pode parecer uma lógica de perdedor, sobretudo hoje, com a mentalidade do aparecer que exige resultados imediatos, sucesso, visibilidade. Ao contrário, pensem em Jesus. Passou a maior parte da sua vida nessa terra no escondimento. Cresceu na sua família, sem pressa, todos os dias aprendendo, aprendeu a trabalhar, a partilhar alegrias e sofrimentos dos outros. Não olhe para os seus limites. Alargue os espaços do coração. Depois a providência divina não deixará de pensar também naquilo que é concreto, que é prático. Mateus fez a pergunta: o que faz do hospital Menino Jesus, que atende as crianças, tão especial? E o Papa: percebi que mais do que um hospital, o Hospital Bambino Jesus parece uma família. Depois, o carinho com que os médicos se relacionam com os menores. É o remédio mais importante que a família pode dar, o carinho. Este hospital é o lugar onde as crianças doentes encontram família e comunidade. É um testemunho de humanidade. E por isso eu sou muito grato. Veja a pergunta que se segue. Um menino de nome Davi pergunta ao Papa: como manter vivos os nossos sonhos? Davi, é a resposta do Papa agora. Davi, os sonhos nunca devem ser anestesiados. Aqui a anestesia é proibida. O próprio Deus às vezes comunica através dos sonhos, mas convida sobretudo a realizar grandes sonhos, mesmo se são difíceis. Ele nos incentiva a não nos limitarmos a fazer o bem, a nunca apagar o desejo de viver grandes projetos. É algo que me agrada pensar que o próprio Deus tem sonhos, também neste momento para cada um de nós. Uma vida sem sonhos não é digna de Deus, não é cristã. Uma vida cansada, resignada, na qual nos contentamos e vivemos sem entusiasmo. Só o dia presente é preciso ter sonhos. Mais uma pergunta. A menina se chama Bianca. Como trabalhar e se doar às pessoas? Quando sentimos o objetivo de dar o melhor de nós mesmos em benefício de todos, decidimos nos doar, o trabalho torna-se uma contribuição para o bem comum. Por vezes até uma missão. Mas estamos sempre diante de uma encruzilhada. Por um lado, fazer algo pelos meus interesses, pelo sucesso, para ser reconhecido. Por outro, seguir a intuição de servir, doar, amar. Com frequência, as duas coisas se misturam, caminham juntas. Mas é sempre importante reconhecer qual delas vem primeiro. Para nos doarmos, podemos dizer todas as manhãs: vou fazer este trabalho, encontrar pessoas, estudar, enfrentar problemas, mas desejo viver este dia como o Senhor quer, não como um peso, mas como um dom. É a minha vez de fazer o bem, para levar Jesus, para testemunhá-lo, não com palavras, mas com obras. Querido irmão, querida irmã, que belo diálogo do Papa com as crianças. Podemos continuar a dialogar sobre muitos assuntos, depende de você. A proposta de que você mande para nós as suas perguntas faz com que eu busque junto com você as respostas
E assim nós caminhemos cada vez mais nessa linda estrada da vida cristã. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.